Isso. Isso. O chamador. Isso. Aí, chegou. Isso. Você coloca o chamador aqui também pra gente? Bota no chamador um pouquinho pra gente. Isso. Lume da fogueira. Oi, som. Oi, quem? Som. Oi. Cadê a galera da Coração Nordestino? Que bom estar aqui com vocês. Em 2017, a Lume vem pra você! Senhores desta sala, licença, eu vou chegando. Eu vou, a voz e a sanfona no coração cantando. Eu vou. A partir de agora, São Gonçalo, esse que chega pra vocês, minha companhia junina, Lume da fogueira e dança caravana da ilusão. Abra o seu coração, use a imaginação. A trupe Lume acabou de chegar. Vem na palma da mão, vem! Abra o seu coração, use a imaginação. A trupe Lume acabou de chegar. Canta, São Gonçalo! Se te faço crer, então se encara. O espetáculo hoje é aqui. Eu quero ouvir! Ator, poeta ou cantor, o que você imaginar. Nossa caravana chegou pra te emocionar. Nossa caravana chegou pra te emocionar. De cidade em cidade! De cidade em cidade. Eu sou o quê? Me ensina a divertir, alegrar o seu coração. Minha trupe chegou pra dançar nesse São João. Me ensina a divertir, alegrar o seu coração. Minha trupe chegou pra dançar nesse São João. Seja na tragédia ou na comédia, Na tragédia ou na comédia, acredite no irreal. Uma cena de amor. solta a voz! Nosso roteiro é improvisar. Eu sou o quê? Só no aqui e aqui pra te mostrar. O meu São João? Meu São João, a cultura popular. Vem dê a mão e vem comigo, vem. Vem na palma da mão! Vem Coração Nordestino! Vem meus corações! Vem na palminha, vem com a Lume! O teatro, viva, viva, viva São João. Que alegria poder estar aqui! Viva, viva o teatro, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva São João. Viva, viva o teatro, viva, viva, viva São João. 19ª Arraial Quatrocentão. Realização: Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, Fundação Dona Militana, TV Ponta Negra. Orgulho
orgulhosamente apresenta diretamente da cidade de Mossoró. Olha a responsabilidade. Tricampeã InterTV Cabugi, 16 vezes campeã Mossoró Cidade Junina, tetracampeã de Açu, campeã Serra Caiada, atual vice-campeã InterTV Cabugi. Orgulhosamente, em nome da Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, com vocês, que traz o tema A Caravana da Ilusão. Lume, lume, lume da fogueira. Boa sorte, valendo! Vinde, moças e velhos, vinde apreciar a caravana da ilusão que aqui na sua cidade acaba de chegar. Ei, por gentileza, o senhor pode me falar que movimento é esse que na cidade está a entrar? Somos todos artistas, atores a mambembear. Para a gente não tem fronteiras, pra uma boa história contar. Eita que tô gostando, chega a dar um negócio no coração. Você já reparou que nossa cidade está toda enfeitada pro São João? Reparei sim, e lhe digo com convicção. Aqui dará uma boa história, misturando o romance e o São João. Mas que espetáculo vamos apresentar neste lugar festivo que o São João está a comemorar? Estive vagando em um pensamento inteligente. Será o clássico Romeu e Julieta. Romeu e Julieta! Sossegue a mente, vai ser só um pedacinho. Esse vai ser diferente. Mas que ideia sem noção misturar um clássico épico com festa de São João. Mas aí é que está o X da questão. Esse não terá morte nem tristeza, só muita animação. Uma festa de casório e uma quadrilha para animar o salão. Começaremos no encontro dos dois, que tá um baile em ritmo junino. Todos usarão máscaras, assim vai ficar tinindo. Se contarmos toda a história, o tempo não vai dar. Esse drama é muito longo, não tem fim de acabar. Não seria melhor o senhor só marcar uma quadrilha pra gente dançar? Se tem festa de São João, tem que ter quadrilha pra dançar. Alguém falou em quadrilha? Pois para melhor ficar, nem precisa procurar. Serei eu, a rainha do arraiá. Eita que eu já tô ficando, hein, eita? Vamos logo resolver. Quem será Romeu e quem será Julieta? Deixa eu ser Julieta. Sou linda, meiga, romântica, modesta. E sei encenar. Fique tranquilo. Esse personagem comigo vai combinar. Ei, qual o seu nome? Nielson. Você já pode ser o Romeu, porque eu já vi que o amor de Luana é todo seu. Mas é intrometida, já tá se metendo no teatro que é meu. Deixe. Não vamos precisar nem ensaiar. Nesse papel eu vou até ficar mais à vontade, pois tudo isso que falou é a mais pura verdade. Mas espere um momento. Teatro assim, desse jeito? Sem palco? Sem cenário? É mesmo? Tá enganando o povo? Homem, se deu respeito. Pois então, meus senhores e minhas senhoras, fiquem a observar a magia de um teatro com um cenário a se transformar. Isso é teatro mambembe, que se apresenta em todo lugar. Igualzinho a uma quadrilha, que aqui já vai dançar. É quadrilha! É teatro! É história pra contar. Viva todas as artes! Muito boa noite, São Gonçalo! Pra vocês, minha caravana! Sejam bem-vindos à magia do teatro! Rendam-se e encantem-se! Seu disfarce andar e usa o gesto noutra posição que move o corpo inteiro pra você. Você verá um ator me distrair, nele você vai acreditar. Seu disfarce a voz e o meu som produz outra canção que fica melodia pra você.
fugir. Sua arte vai me arrebatar. Canta pra mim, minha caravana! Mas é que me foi dado o dom de iludir, de fazer de conta tal e qual, fazer você crer no que é irreal, mas que é pura emoção, acredite, deixa a gente lhe cantar. Olhe de frente, solte o corpo e abra a mente. Se não sente, então invente esse encontro entre a gente aqui pra celebrar. Mas não leve a gente muito a sério, a história aqui é inventar. Deixa a gente entrar em cena, deixa a gente lhe mostrar. Fazer de conta tal e qual, fazer você crer no que é irreal, mas que é pura emoção, acredite, deixa a gente lhe cantar. E assim, nobres espectadores, vamos iniciar a nossa história. Preste atenção, pois o lindo romance entre o real e o imaginário vai começar. Todos apostos, vamos ao baile! Julieta, doce menina, no baile a embalar, avista um garboso rapaz que fez sua atenção despertar. O que ela não sabia é que ele pertencia a uma família rival, dançando juntos por várias vezes e olhares a trocar, até alguém perceber que ele era um intruso naquele lugar. A discussão começou, cada um sua família defendia, mas os dois enamorados desse romance não desistiriam. Encontrando-se às escondidas nos jardins de sua amada, Romeu lhe faz juras de amor em forma de serenata. Ai, ai, meu bem, que bom seria se um dia tu gostasse de eu, se nós dois se empareasse, se tu ficasse aqui, mas eu, se meu peito palpitasse um coração igual ao seu. Ai, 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 que bom seria se pra mim você cantasse no pezinho do meu ouvido, nem que só cantarolasse uma cantiga de ninar, que é pra eu se suspirar. O amor acendeu, a paixão floresceu, e às escondidas aconteceu o casamento de Julieta e Romeu. Romeu é de livre e espontânea vontade, jurando amor eterno, que aceita Julieta como seu eterno amor. Sim. Julieta é jurando amor eterno, que aceita Romeu como seu único amor. Sim. E com as bênçãos de São João Batista, podem festejar nosso casal de noivos, Qualquer arraial, Julieta e Romeu, interpretados por Nilson e Luana. Pedi pra pensar e perceber meu coração. Mas quando você disse que aceitaria, foi tanta alegria, muita emoção. lê, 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 lê.
chega pra vocês a nossa majestade Leninha Leão. Festa se faz arena, São João é a festa da gente, nascendo a mais bela rainha, a praça do fogo da gente, a rainha das rainhas, não e vamos se parar, é nossa Barbie que gira, encantando esse lugar. Renda-se São Gonçalo, aos encantos da nossa realeza, a nossa diva junina. Hey, hey! A festa se faz arena, São João é a festa da gente, nascendo a mais bela rainha, a praça do fogo da gente, a rainha das rainhas, não vamos sem parar, é nossa Barbie que gira, encantando esse lugar. Minha rainha Leninha Leão, mostra como se faz. Hey, hey! Saudações e reverências, nome da fogueira, pois a nossa majestade já está no salão. Ela que carrega gravado no peito o orgulho de ser nossa rainha. Ela chega trazendo a cor, a beleza, a simpatia, todo jeito de ser. Com vocês, Leninha. Se acendeu no fogo do São João, É a mais linda de todas as rosas, é a nossa Babilônia do salão. Tão linda até parece voar, no setor de fenagem. Vem, minha rainha. vai Leninha, posso quer dançar, Todos que te esperam pra te beijar. Olha, minha rainha, mostra como se faz. A nossa diva. Pra vocês, Leninha. vai Leninha, vai Leninha, vai Leninha, vai Leninha, vai Leninha, vai É linda, minha rainha. vai Leninha, vai Leninha, vai Leninha. A trupe se vestiu de quadrilha pra poder São João dançar. É a Lumi Show! Vamos incendiar. Diz pra mim. Vamos dançar. É bom demais dançar São João na Lumi da fogueira. É bom demais dançar São João. Eu quero ouvir. Lê, lá, uê, lá, uê. Lê, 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 lá, uê, lá, uê. Canta, minha Lumi. Pra cima, Alegria. lê, lá, uê, lá, uê. Lê, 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 oh. E vem. Difícil demais deixar o São João, e ver o povão a me olhar. Essa é minha Lumi. Coração, Junina. a sua ano inteira e será. Vem dançar. É lindo demais o meu São João. Pula fogueira e solta balão. É mundo de sonho e magia. É alegria que contagia. É lindo demais o meu São João. Pula fogueira e solta balão. É mundo de sonho e magia. É alegria que contagia. Vem cantar com a Lumi. Show! É bom demais dançar São João na Lumi da fogueira. É bom demais dançar Nós São guerreiros, João. eu quero ouvir. Só quem é quadrilheira que sente a emoção. Vem. Lê, lá, uê, lá, uê. Lê, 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 lá, uê, lá, uê. Lê, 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 oh. Lê, lá, uê, lá, uê. Lê, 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 lê. Solta mais, minha Lumi. Eu quero ouvir. Pra cima, minha mão. Quadrilha. Lê, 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 lê.
voz do coração. Esse é o momento que tanto esperei. Fiquei novamente me fez sorrir outra vez. Essa alegria explode sempre quando vejo as bandeirinhas e o balanço. É o primeiro passo, você logo se encanta. Devagarinho nasce esse amor. Hoje meu coração incendeia com o brilho do luar e a luz da fogueira. Não adianta dizer, não vai mais dançar. Quando eu vejo uma fogueira acesa, meu coração começa a brilhar. Venha me ver sua mão. Esse é tesouro, a luz da fogueira que sempre nasceu. Solta a voz, meu Lume! Eu vou sorrir no arraial. Eu vou brincar a noite inteira com você sendo meu pai. Já é noite de São João, com muito amor no coração. Na minha lua e na fogueira Sempre será! sempre será eu e você. Vou festejar com você. Eu vou sorrir no arraial. Vou brincar a noite inteira com você sendo meu pai. É noite de São João! Esse é o Arraiá Lume da Fogueira. Coração. Arraiá Lume da Fogueira, diretamente de Mossoró, RN. Sempre será! O pessoal veio de Mossoró pra cá, o chão. Dançando aqui no 19º ano, Arraiá Quatrocentão, segunda noite. Já é madrugada, já é O teatro vai quinta-feira. estar sempre vivo. Bela apresentação, dentro de você. show de luzes, Pronto, pra quem show quiser se pirotécnico apaixonar com por ele. fogos. Olha só, pessoal, um show de dança, figurino, cenário, Lume da Fogueira de Mossoró. Mandando ver uma super apresentação aqui ao vivo, direto do RN Publicidades, pelo Facebook, YouTube e Instagram. Lume da Fogueira de Mossoró, pra você. E você tá em casa, ó, curta e compartilhe. Pode curtir e compartilhar também. Curta, compartilhe. Estamos aqui nesta segunda noite, já é madrugada de quinta-feira. O Lume da Fogueira veio direto de Mossoró e agora está se apresentando quase no finalzinho. Já é madrugada, já é quinta-feira e o Lume da Fogueira está se apresentando para você. Uma super apresentação nesta madrugada. O mundo que a gente cria pra vocês. Deixem o tarde mais belo penetrar de vez. Desperte para a luz, o som, a cor, a voz, o gesto, a roupa, a emoção de estar aqui. Venham, façamos um trato de nos evitar a cada cena enquanto a vida existir. Solta a voz, meu Lume! O mundo que a gente cria pra vocês. Encante-se! Deixem o tarde mais belo penetrar de vez. É magia do teatro! Entregamos a alegria! E vem! Vamos dançar! Façamos o trato de nos evitar a cada cena enquanto a vida existir. Nosso som depende de você. Nosso som depende de você. Pra cima! Com alegria! Julinha! Milha! Meu Lume! Tira o pé do chão! Dança, quadrilha! Se alguém disser pra eu não tocar, se alguém disser que não tem arraiá, se alguém disser que não vai ter quadrilha,
ser o colorido do São João? Não posso nem imaginar. Vem, Lume! E pra dar o som do meu São João, vem meu Rojavão! E chegar essa quadrilha! O teatro revive dos atores, do tablado, do público e de uma paixão entre eles. E essa paixão que nos trouxe até aqui, essa festa maravilhosa da cidade de São Gonçalo. Mas para o Mambembe, todo espaço ou calçada vira palco para a arte. E essa arte que nos fascina de dançar São João, nós trazemos até vocês a nossa despedida! Mas quem sabe nos encontramos e revivemos a magia do teatro em outra ocasião. Eu quero ver sempre surgir mais atores e atrizes. Diz, meu Lume! Fazer o quê? De continuar, o palco sempre vai estar pronto para a dor, como um segundo lar, onde mora a fantasia do mesmo. Assim como no coro o corifeu, nossa arte se mistura a vida. Mesmo que seja uma peça, mesmo que seja mentira. O Mambembe não é triste porque entende que a luz, quando acende, serve para iluminar. Nossa arte é fingida, mas para esquecer da vida e poder gargalhar. E a gente só precisa da plateia, um dinheiro e uma ideia pra poder acontecer. Mas aí não se matou em dor, porque onde existe amor, é sempre um pensamento. Vamos juntos, mas que alegria, a nossa cena é divertir. Obrigado, São Gonçalo! Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Ele quiser! Tchau, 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 tchau! Obrigado, coração nordestino! Obrigado, Junina São João! Obrigado, Balão Dourado! Tô arrepiado. Vamos aplaudir! Essa foi a apresentação Lume da Fogueira, diretamente da cidade de Mossoró. Lume da Fogueira de Parabéns Mossoró pela acabou de se belíssima apresentar aqui apresentação. no ginásio Santo Antônio, Grande show 19º de Arraiá coreografia. Quatrocentão. Parabéns, Foi o segundo dia. Parabéns. Parabéns ao Lume da Fogueira, lá de Mossoró, viajou longe, vários quilômetros para se apresentar neste segundo dia do Arraiá Quatrocentão, 19ª edição. E estamos ao vivo, multicâmeras, em tempo real, pela rede de transmissão RN Notícia. A nossa equipe de produção está trabalhando aqui no ginásio Santo Antônio, agradecendo a você que está em casa, você que está curtindo, você que está assistindo, nos vendo através do YouTube, Facebook e Instagram. Quem curtiu, muito obrigado. Quem não curtiu, ainda dá o seu like, curte e compartilha. RN Publicidade ao vivo. Daqui a pouquinho vamos entrevistar um dos componentes do Arraiá, Lume da Fogueira de Mossoró. A nossa noite de apresentação. Daqui a pouquinho.
logo mais tarde, não é isso, É Borboletinha? isso mesmo, mais tarde estamos aqui de novo, né, Jean Anderson? A partir das 19 horas, aqui no ginásio de Santo Antônio. Pois é, tem muito mais, viu? Hoje, gente, o convite está feito novamente, é mais tarde, logo mais às 19 horas, aqui no ginásio. Vamos para o terceiro dia de festa, festa maravilhosa, que vale a pena você vir prestigiar. Caso não dando certo estar a presença aqui no evento, não tem problema algum. É só acessar lá a fanpage da Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante, deixar tua curtida e você vai acompanhar em tempo real tudo ao vivo. E ele Publicidade também está fazendo a cobertura total do nosso evento, não é isso? É isso mesmo. Que maravilha, gente. Ai, foi um prazer, viu, Jean Anderson? Obrigado. Agradecemos, né, também aqui a carinho. presença de todos, esse público maravilhoso que ficou até esse tudo exato bom, foi momento, tudo ótimo. prestigiando até a última apresentação. Foi um prazer dividir o palco com você. Ah, o prazer é todo Viu? meu. A Obrigado, borboletinha, Flávio Henrique, verdade. a toda a equipe da Fundação, né? Ele? Dona Militana, Sim. Secretarias de Comunicação e Eventos, Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Amarante e a GV Ponta Negra. Arrasou. Acabaram de se apresentar aqui, ó. Pessoal do Lume da Fogueira lá de Mossoró, ao vivo pelo RN Publicidade, YouTube, Facebook, Instagram. Você que tá aí, compartilha, curte. Quem curtiu, muito obrigado. O pessoal veio de longe. Mossoró, Lume da Fogueira tá aqui, ó. Os destaques da quadrilha. Pessoal que dançou, tá aqui cansado, muito bem. Foi boa noite, foi ótimo, né? Foi maravilhosa a nossa apresentação, dançamos com toda a garra e toda a alegria que o São João traz para todos nós, né? O festival tem toda essa magia, todo esse encantamento, um grande público nos assistindo, nos prestigiando e nós aqui fazendo o nosso papel, que é abrilhantar as noites juninas. Muito bom, destaque da quadrilha, Rainha, o Rei. Meu amigo aí, tá cansado, mas vai, fala alguma coisa. Foi bom? Claro que foi, né? Manda um abraço pessoal. Foi maravilhoso, a gente realmente está bastante cansado, a gente vem de uma jornada de festivais todos os dias, mas é sempre um prazer participar dos festivais e quando a gente tem um público caloroso que recebe a gente de braços abertos, aí a energia vem total. E o resultado é esse aqui que a gente viu agora. Caloroso mesmo, galera curtindo, animou, agora agradeço a vocês, vão entrar agora os noivos, obrigado, viu? Descansem mesmo, merecem. Claro que foi. A noite foi maravilhosa, o público incrível, a cidade de São Gonçalo, parabéns, assim, as quadrilhas locais prestigiando o trabalho da Lume da Fogueira mais um ano, embora seja um ano muito marcante para a gente, tá achando saudade já, mas a gente acredita que nós conseguimos deixar o nosso legado, nossa sementinha para toda a cultura junina do Rio Grande do Norte e também do Nordeste. Com certeza, deixou-se, marcou. Olha, e você, minha amiga, como é que tá? Eu estou muito emocionada, né? Principalmente porque é um festival muito importante, né? E com certeza foi maravilhoso. O público reconheceu que foi um trabalho muito bem feito. Muito bem, vou deixar o pessoal descansar, eles merecem, né? Muito obrigado, vão voltar para Mossoró, terra bonita, dá lembrança o pessoal de lá. Hoje foi o segundo dia, e você que está em casa, curte, compartilhe RN Publicidade ao vivo. Pois é, meu amigo, estamos aqui, ó, nesta noite, madrugada, quer dizer, amanhecendo o dia daqui a pouquinho, nem tanto, né? Mas acabou o segundo dia, só o segundo dia, minha amiga lá, estamos felizes da vida, essa transmissão com multicâmeras, muitos arraiás se apresentaram aqui no Arraiá Quatrocentão, segundo dia, 19º ano, e o RN Notícia tá aqui, Humberto ali, ó, na direção, na supervisão, na produção, lá vai eu. Fala você lá um pouquinho também. Nós que fazemos parte do RN Publicidade, só temos a agradecer ao pessoal aí que está nos assistindo sempre, curtindo, compartilhando. Esse projeto foi feito
para vocês e por vocês. Vocês que não tem como vir, muitas vezes não tem como se dirigir para cá. Foi pensando em vocês que nós montamos toda essa estrutura. Se vocês pudessem olhar a estrutura que tem por trás das câmeras, o aparato, enfim, é muita coisa. Mas assim, a gente fez de coração, suamos a camisa, suamos também a cabeça, literalmente. Mas, enfim, está acontecendo, está sendo válido essa proposta. E nós temos a agradecer a vocês. Então continue assim, amanhã é o terceiro dia. Curtam, compartilhem para cá, Humberto. Lembrando, Alanzinho, tem que lembrar. A gente tem que lembrar o nosso cenário aqui, ó. É um cenário muito com amor. Esse foi feito para vocês, ok? Com muito carinho, muito prazer. Muito obrigado, tenham uma boa noite a todos, né? Vamos aqui encerrar por aqui. Vamos descansar, né? Descansar. Porque... Até mais tarde a gente toma aqui no ar. É isso aí, o descanso é merecido. Mas amanhã mais tarde, estamos de volta de novo aqui com o terceiro dia de transmissão para vocês. Muito obrigado e até mais tarde. Até mais tarde. Valeu! Valeu!